deixar, Júnior, de agradecer e parabenizar uma pessoa que trabalha dia a dia ao seu lado, que é um dos responsáveis por esse título que você está recebendo, que é o Diego Américo. Eu gostaria de uma salva de palmas. Secretário de Cultura de Votorantim, nós vamos trabalhar, Júnior, para que Sorocaba possa ter um secretário da Cultura na altura que é de Votorantim. Nós sempre falamos, brincamos aqui, sempre Votorantim tem tudo na área da cultura e muitas vezes nós não temos nada aqui. Mas se Deus quiser, nós chegamos lá. Quem sabe um nome aí que o Júnior Mosco para que possa assumir no próximo ano uma Secretaria da Cultura, quem sabe? Né? Mas o pessoal do César é perdido aí. Quero parabenizar todas as mulheres aqui presentes hoje, em nome da Cris House. Obrigado pela presença, Cris. Em seu nome, cumprimento todas as mulheres aqui presentes. Eu também não poderia deixar de cumprimentar o nosso regente, Anicler Real, pelo belíssimo trabalho e essa maravilhosa. Encerrando essa noite, eu não poderia deixar, agora quem vai quebrar o protocolo aqui é esse vereador, que está presidindo essa sessão solene. Eu gostaria que nós possamos hoje, um dia festivo, poder cantar os parabéns para o nosso aniversariante. Let's do it, let's do it, let's do it, and do it.